Olá, bom dia, boa tarde, boa noite. Me chamo Jones Alves Matias Nascimento, sou aluno de Ciências Naturais do Polo da Unilab, onde eu vou falar aqui um pouco sobre a minha oficina pedagógica, a minha avaliação. A avaliação da oficina pedagógica, o meu tema foi a água e suas transformações, explorando mudanças do estado físico no cotidiano. Foi conduzida de forma contínua, diagnosticada e formativa, priorizando o acontecimento integral do processo de ensino e aprendizagem, desde que as primeiras interações com os alunos até o momento de socialização dos resultados. Buscou-se observar não apenas os conhecimentos adquiridos, mas também o envolvimento, a postura, o interesse e o desenvolvimento de habilidades cognitivas, sociais e comunicativas. A avaliação teve como principal objetivo compreender de que maneira os estudantes se apropriam dos conceitos científicos relacionados às transformações da água e como conseguiram associar essas ideias a situações práticas no cotidiano. A proposta de utilizar uma metodologia ativa baseada na investigação e na experimentação permitiu que o processo avaliativo acontecesse de maneira natural, integrada às etapas da oficina. Assim, mais do que medir os resultados, a avaliação serviu para acompanhar a construção do conhecimento, estimulando o protagonismo e a reflexão crítica dos participantes. Durante o desenvolvimento das atividades, foi possível observar um grande entusiasmo e curiosidade por parte dos alunos. Muitos demonstraram interesse em compreender fenômenos que até então observavam apenas de forma intuitiva, como o derretimento do gelo, a evaporização da água quente ou o surgimento de gotículas na tampa de uma panela. Ao reproduzir esses fenômenos em sala de aula, os estudantes não apenas usavam os conceitos de fusão, solidificação, condensação e vaporização, mas também passaram a atribuir significados concretos com as explicações científicas, compreendendo que a ciência está presente nas pequenas ações do dia a dia. O processo avaliativo considerou tanto os aspectos cognitivos relacionados à compreensão dos conteúdos, quanto os aspectos atitudinais e procedimentais, como a cooperação em grupo, o respeito às ideias dos colegas, a capacidade de argumentar e responsabilidade com o trabalho coletivo. Essas dimensões são fundamentais no ensino de ciências, pois ajudam a formar sujeitos críticos e conscientes, capazes de dialogar com a realidade e propor soluções para problemas cotidianos. Um dos pontos altos da avaliação foi a produção de cartazes e pequenos vídeos realizados pelos grupos. Essa etapa possibilitou que os alunos expressassem o que haviam aprendido de forma criativa e interdisciplinar, utilizando linguagem visual, oral e escrita. Além de verificar o domínio dos conceitos, essas produções revelaram como cada grupo compreendeu o tema e o reinterpretou à luz de suas próprias vivências. Muitos grupos apresentaram explicações ricas e comparações com fenômenos observados em casa, mostrando o quanto o aprendizado foi significativo e contextualizado. Na socialização final, os alunos demonstraram segurança, satisfação ao compartilhar suas descobertas. Esse momento foi essencial, não apenas para consolidar o aprendizado, mas também para promover a troca de ideias, o respeito às diferentes formas de expressão e valorização do trabalho coletivo. A interação entre os grupos permitiu a ampliação do repertório de todos os participantes, mostrando que a aprendizagem é um processo colaborativo e dinâmico. Do ponto de vista do professor mediador, a avaliação da oficina foi uma oportunidade de refletir sobre a prática docente e perceber na interação com os alunos os caminhos que favorecem uma aprendizagem mais significativa. As ações, as dúvidas, os comentários dos estudantes forneceram
forneceram importantes pistas sobre o que funcionou bem e o que pode ser aprimorado em futuras intervenções. Essa autorreflexão docente é a parte essencial no processo avaliativo, pois fortalece o papel do professor como pesquisador na própria prática, capaz de observar, analisar e transformar suas estratégias pedagógicas. Os resultados observados dialogam com o que defendem os autores, como Mortimer Machado, em 2000. Ao afirmarem que a aprendizagem de ciência deve ser contextualizada, conectando a teoria e a prática, também aproxima as ideias de Zabala, em 1998. Para, para que em ação pedagógica precisa criar situações em que o aluno possa investigar e construir significados a partir da própria experiência. Além disso, reforçam as contribuições de Chafot, em 2003, que destaca o ensino de ciências como instrumento para a leitura crítica do mundo, permitindo que o estudante compreender a realidade e agir sobre ela de forma consciente. Em síntese, a avaliação na oficina demonstrou que os objetivos propostos foram plenamente alcançados. Os alunos conseguiram identificar e explicar os diferentes estados físicos da água e suas transformações, reconhecendo sua importância nos fenômenos naturais e ambientais. Desenvolveram ainda habilidades de observação, de registro, de comunicação científica e essenciais à alfabetização científica e à formação cidadã. Por fim, pode-se afirmar que a oficina pedagógica foi um momento de aprendizagem mútua, tanto para os alunos quanto o professor estagiário. A partir das observações realizadas, ficou evidente que a prática experimental desperta o interesse, motiva o aprendizado e fortalece a compreensão dos conceitos científicos, além de favorecer atitudes de cooperação e responsabilidade. Dessa forma, a avaliação não se limitou a verificar resultados, mas evidenciou um processo de construção de saberes, consolidando a importância das metodologias ativas e investigativas no ensino de ciências. Agora a gente vai falar agora sobre os materiais utilizados na oficina. Eu utilizei materiais de fácil acesso e baixo custo. Gelo no estado sólido da água, a panela recipiente metálico para aquecimento da água, fogareiro ou resistência elétrica, ou água quente previamente aquecida, copos de vidro transparentes, tampa de panela ou um prato frio para observar a condensação, um termômetro. É uma hora opcional, né? Mas para acompanhar a temperatura. Papel, caneta, cartolina para registros e elaboração dos cartazes. Celulares e tablets para o registro em vídeo das observações. Essa parte dos celulares eu mesmo que utilizei por conta do decreto, e os tablets também. Justificativa da minha escolha. Os materiais foram escolhidos por serem simples, acessíveis e seguros para o ambiente escolar, permitindo que os alunos visualizassem de forma concreta as transformações da água. Essa escolha reforça a importância da experimentação como instrumento de aprendizado significativo, mesmo em contextos com poucos recursos. Muitíssimo obrigado.